E aí, beleza? Eu sou o Alexandre da Ukelele e estou passando aqui para mostrar mais uma prancha de surf para você. Essa é uma biquilha. O nome dela se chama Twin e é feita pela Zancool Surfboards. E você consegue encomendar ela comigo. Esta prancha pode ser feita no tamanho de 5.3 a 5.11, nos blocos de epóxi ou poliuretano. Pode ser branca ou colorida como essa. É um tipo de prancha bem divertido para fazer aquele surf de linha mais clássica. Ela vem com proteção de carbono na rabeta, tem a opção dos sistemas de encaixe, filters ou FCS2, o mais indicado é o filters.